E aí galerinha, salve salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, por aqui tudo bem, graças a Deus. Seguinte, nós temos aqui mais um pedido de viagem, dessa vez um pedido bem diferente aí. Nós temos aí o pedido do Caão Prado, salve capitão, faz uma viagem com o Volvo da Sheila Belaver. Então, Tom, quando ele fez esse pedido, eu achei que fosse alguma cantora, algum ônibus aí, double deck aí, um Volvo, né? Quando eu pesquisei aqui, eu vi que era uma motorista de caminhão, Tom, com um caminhão todo rosa aí. Achei até bacana fazer o pedido aqui, Tom, então... Já fiz aí as skins aí, né, a pintura que ela é original do caminhão mesmo, aquele cheiro ali, né? Eu tive que procurar uma template do Volvo, original do Volvo, para poder mudar aquele ali, para poder botar esse cheiro aqui, cara. Porque ali tá escrito Globetrotter XR. E a skin do baú, não foi eu que fiz também, baixei um baúzão aí, né, qualquer trailer que aí na internet aí, né, porque ela usa um baú refrigerado, pelo que eu pesquisei lá no... canal do YouTube dela. Então aí eu fiz a pintura do baú para ficar mais parecido possível, tá? Mas só as rodas que não deu para deixar tão parecido assim, mas a gente deixa aí para mais imersivo possível para o nosso inscrito aí, em homenagem à motorista que pediu, tá certo? Se você quiser fazer da outra, dessa template aqui para ficar cheio aí, se você tiver interesse, né, o mod aqui, o caminhão é original do jogo e o baú eu vou estar deixando aí na descrição para você estar fazendo download, tá? E os mods que nós vamos estar usando aqui, né, o caminhão original do jogo, o baú refrigerado aí, o mod gratuito, o mapa EA também, turma, é gratuito, vou estar deixando aí o link caso você queira fazer download. E o mod de som, turma, ele é pago, custa R$10, viu, turma, vale muito a pena, um som Volvo aí lá do Rafa Sons. Caso você tenha interesse em baixar o som aí para deixar seu jogo mais imersivo, eu vou estar deixando aí na descrição do jogo. E se você quiser saber, turma, quem é Sheila Belaver, vai estar o link na descrição do canal dela no YouTube aí, viu, turma? Ah, ela tem canal dela lá, faz registro das viagens dela, assim como o Gustavo Interestadual, turma. Bem bacana mesmo, e você que quiser acompanhar aí, saber quem é, vai estar aí na descrição do vídeo aí e no cardzinho, noizinho aqui, se você quiser visitar o canal dela, tá certo, turma? É isso aí, galera. Vamos iniciar nosso trabalho de hoje, diferenciado aí. Nós vamos estar aqui com uma carga de queijo de cabra de Catalão a São Carlos. Como o rapaz não especificou aí a rota que ele quer fazer, então vamos fazer uma aí, né, com a carga aí, né, baú refrigerado, como a motorista da luz, tá certo? Bora iniciar nosso trabalho de hoje. Vamos mandar um salve só pro Caon Padre, pra toda a turma que acompanha nosso canal aí, e pra Sheila Belaver aí, no caso ela veja o vídeo aí, né. É muito difícil, mas quem sabe, né. Mas isso aí, vamos iniciar nosso trabalho de hoje, turma. Pra você que vem com a gente, uma boa viagem. Para você que curte novas amizades, conhecer dicas de novos animes e falar sobre games, acesse já Animes Paradise, o servidor que tem como principal finalidade a diversão. Tendo como principais assuntos animes, jogos, mangás, livros, música, filosofia e muito mais. O servidor ainda está em progresso, mas ficando melhor a cada dia. Acesse agora e se divirtam. Link no descritivo do vídeo.
tudo.
aceito, mano. Com isso concluímos nosso trabalho de hoje, a nossa entrega feita aí, né? De queijo de cabra, de catalão a São Carlos, no baú refrigerado, né? É, no Volvo da Sheila Belavé, pedido do nosso amigo Cauã Prado, inscrito. Tá certo, galera? Já agradeço a você que assistiu até o final. Não se esqueça de se inscrever. Não esqueça de postar nossos vídeos nas redes sociais. Não se esqueça. E deixar o seu like, compartilhando com seus familiares, tá? Deixando o seu pedido de viagem pra gente estar atendendo aí, tá? E agradeço demais mais uma vez aí, tá? E não se esqueça, tá? Principalmente de visitar aí nosso patrocinador e nosso querido servidor do Animes Paradise, tá? Que tá dando uma força enorme pra gente aí. E no mais é isso, mas agradeço demais aí, aquele abraço, até a próxima, nossa próxima viagem aí. Fui.